te mostrar lá também, para você ver a sim, claro. Para você ver a qualidade do produto, como é feito e ter a certeza do equipamento que você está levando para sua residência. Tá ótimo, muito obrigado. Tá certo? Beleza. Vamos lá visitar a fábrica agora para você conhecer. A visita do cliente em nossa fábrica ela é interessante porque ele pode comprovar nossa qualidade e ver como é feito o produto. Isso traz uma segurança maior para ele, uma confiabilidade na nossa empresa. Bom, Guilherme, aqui nós estamos no nosso estoque. Você pode conhecer a fábrica. Uhum. E aqui é onde a gente estoca nossos equipamentos prontos. Rapaz, mas tem muita coisa pronta, hein? Tem. Esse é o nosso diferencial no mercado. A gente tem o produto a pronta entrega para o nosso cliente. Isso aqui você manda para o Brasil inteiro? Isso aqui? Sim, sim. Nós atendemos todo o Brasil, né, com a logística própria. Aqui nós temos a parte dos reservatórios térmicos e aqui a parte de coletores solares. É. Você vende para revendedor? Sim, somente revendas, né? A gente atende. E essas revendas atendem nossos clientes finais em todo o Brasil, né? Esse aqui é um daqueles que a gente viu fabricar lá. Sim, sim. Esse aqui é um equipamento de 500 litros, né? Uhum. Você pode ver que ele tem todas as certificações, como Procel e Metro. Uhum. Isso dá uma segurança a mais para o cliente, né? Certeza. E bonito, né? Muito bem feito, né? É. Alumínio por fora, sinox por dentro, como você viu lá o nosso processo de fabricação, né? Todos já vêm com esses apoios já aqui. Já vem com suporte. Isso é instalado em cima do... Eles têm um suporte, né? Ah. Na hora da obra lá, o engenheiro ele dimensiona um suporte para colocar isso em cima, para que ele fique acima das placas e funcione o sistema por gravidade, entendi, né? Entendi. Ele sempre tem que ficar acima dos coletores. Ele fica normalmente naquela área de caixa d'água das casas? Sim, sim. Fica no volume ali da caixa d'água. Todo junto ali, né? E as placas em cima dos telhados isso. E aqui ou as placas, lajes, né? Planos. Nós temos vários modelos, esse é o modelo Ultra Supreme, né? Também certificação A pelo Inmetro, selo Procel. Temos coletores inox e coletor a vácuo também. Esse azul é bonito, hein? Sim, isso é uma pintura seletiva, né? Uma pintura que é exclusiva nossa. É um diferencial que dá um aquecimento maior para o coletor e uma eficiência melhor também. Se o cara passar de helicóptero também é mais bonito. Ah, com certeza, vai ter uma diferença no telhado, né? Vai ser um brilho a mais, né? Bacana. Bom, Guilherme, aqui é a nossa expedição, os caminhões são carregados aqui, a gente tem toda a logística própria, né? E como você pode ver, hoje nós estamos carregando um caminhão que vai lá para o sul do país. Olha! Uma das regiões que a gente atende também, né? Aí você manda carga fechada. Isso, tudo fechado e com logística própria, né? Esse equipamento que você manda para fora, para o revendedor, a responsabilidade da instalação é dele, então? Sim, eles instalam lá, entendi, no caso. Agora, no caso nosso, aí quem vai instalar é a própria Tenomax. Sim, nós temos uma instalação própria aqui para dar esse suporte melhor para o nosso cliente. Então, estou seguro em fechar o negócio com você. Com certeza, negócio fechado. Muito obrigado. Obrigado você. A vinda ao fornecedor é sempre importante. Mas nesse caso, foi mais importante ainda, porque eu achei que ele era um distribuidor, mas não, é uma fábrica. E outra coisa, aqui do lado de Ribeirão Preto, então você se sente muito mais seguro. Acompanhar todo o processo de fabricação também dá segurança para a gente, né? Eu vi lá que tem um ISO
que é um certificado do Inmetro que eles têm, quer dizer... E todo o processo, eu fiquei muito impressionado com o processo, porque é tudo fabricado aqui dentro. Então, estou bem satisfeito com a contratação da Thermomax. Que honra! Sejam bem-vindos! Nossa, que lugar lindo, Danilo! Esse é meu estúdio. Muito bacana. É aqui que eu vou mostrar para vocês as sensações que a gente vai causar lá no projeto, só com a luz. Nossa, maravilhoso! Legal. Então, gente, vamos entrar. Olha isso! Vamos lá! Danilo! Que lugar bonito! Bom dia, tudo bem? Esse é o Raul. Tudo jóia? Bom dia, dia Raul. Projetos. Vem cá, amor, olha isso, que lindo. Então, o escritório, eu montei ele realmente para ser um estúdio de iluminação. Para fazer esse estúdio de iluminação, eu criei vários ambientes, cada um com uma ideia diferente de revestimento, de decoração e tudo mais. Justamente para mostrar o que a luz pode fazer com um quadro, por exemplo, para dar mais destaque, as cores dos quadros ficarem mais vivos, tudo isso a gente vai discutindo no projeto. E a percepção do espaço como um todo. Aqui vocês estão recebendo essa que é a minha cena de recepção. Que legal! E olha, bela recepção! Que bom eu que vocês adorei. Gostaram. Muito legal, impactante. Vamos lá na sala de apresentação, onde eu faço as reuniões e as apresentações do projeto. Nossa, Sentei. Que chique! Vocês perceberam que a luz foi mudando desde a hora que vocês chegaram até chegar aqui na sala? Realmente, é diferente. Essa aqui é uma luz diferente daquela, isso, né? Isso, aqui eu tenho... É totalmente diferente. Aqui eu tenho um pacote de luz, tem pontos de luz diferentes dos outros. E aí vem casado com a arquitetura, com a decoração e tudo mais. Tô vendo que a nossa planta já tá aqui. A planta tá aqui e aí eu quero que vocês entendam que vocês sentiram aqui, vocês vão sentir isso na casa de vocês. Em cada ambiente vai ser uma percepção diferente. A sensação que vocês tiveram nos meus 35 metros quadrados aqui do escritório vai se traduzir na casa com todos os ambientes, cada um com uma percepção diferente, com uma sensação diferente. Estava na expectativa de receber eles aqui no escritório, porque é uma forma diferente de apresentar a iluminação. As pessoas estão muito acostumadas a ver luz, luminária e tudo mais. Eu tenho certeza que com tudo isso, a gente vai conseguir fazer um projeto sensacional de luz. Eu fiz o projeto de vocês, que eu recebi recentemente. Então aqui eu vou fazer, basicamente, mostrar alguns detalhes do que eu pensei baseado no interior, mas também existe uma parte conceitual que é maior. A planta, como foi alterada, provavelmente eu imagino que seja como eu estou, como o André havia me falado, basicamente os conceitos não alteraram. O que eu vou fazer é fazer uma relocação de pontos que a gente vai vendo ao longo dessas mudanças. Quando eu receber o novo projeto, aí eu vou mostrar para vocês. Lembra que eu falei para vocês daquele efeito? Ao invés de 5, agora serão 3. Ao invés de 1 ponto, serão 4. Eu vou fazer esse tipo de alteração. Entendi. Eu fiquei um pouco insegura na hora que eu cheguei e falei que mudou o layout, porque eu venho entendendo que assim é tudo tão casado, né? Então um faz, o outro faz em cima do outro, enfim. Na hora que a gente faz uma mudança, é uma cascata, é a mudança para todo mundo. Então, assim, o processo, os processos que são casados entre si, eles são muito legais. Mas também a hora que dá um problema, é um problema em cadeia. Não que a mudança seja um problema, porque a gente ainda está numa fase que está tudo para ser feito. Mas eu confesso que eu fiquei um pouco receosa, sabe? Será que eu estou criando um problema aqui? E vou complicar as coisas? Não sei. Até é bom a gente saber que a gente pode eventualmente fazer alguma modificação, até porque o nosso conceito é muito dinâmico, né? Ele pode sofrer algumas alterações ao longo do
do período que a gente está desenvolvendo o projeto? Exatamente. O projeto de iluminação ele tem várias fases. Primeiro, a gente tem um conceito geral, que é a iluminação geral do ambiente, né? Esse tipo de conceito eu vou apresentar para vocês de ambiente por ambiente. Na sala uma coisa, na cozinha outra e tudo mais. Aí tem os detalhes, às vezes um quadro que estava numa parede passou para outra, às vezes um objeto de decoração que está no lugar e vai estar em outro, algo de vocês que vocês queiram dar mais destaque, a gente vai descobrir agora nessa apresentação. Então a relocação dos pontos é natural, tá? Então não precisam ficar ansiosos, que a ideia é conceitual, que é o que eu quero que vocês aprovem. E nem constrangidos em mudar alguma coisa? Nem constrangidos. Até porque se tem uma coisa que é fácil é alterar, colocar a luz onde precisa. Enquanto está no papel, né? Exatamente. Exatamente. Principalmente quando está no papel, porque depois que tiver pronto é mais trabalhoso. A alteração do projeto de layout que foi feita, ela não vai comprometer o projeto de iluminação. Existe uma parte conceitual que é muito maior que os detalhes a gente vai trabalhando depois pontualmente. O importante é a sensação geral que você quer causar em cada ambiente. Então eu vou apresentar para vocês agora a iluminação proposta para a fachada da casa, tá? E aí eu vou fazer uma alteração aqui no efeito da iluminação para a gente ver melhor o clipe. Tá bom? Bom, já que estamos no light designer, né? Que venham as luzes. Que venham as luzes. Gente, a casa, ela tem muita luz natural. E aqui, ó, já desde esse grande vitral que o André projetou, a gente não vai ter problema de luz natural na casa. Aliás, em qualquer ambiente, que isso aí foi algo essencial que a gente já até havia conversado com o André. No entanto, a arquitetura, ela é muito bonita, ela tem muitos detalhes. E eu queria que vocês percebessem agora que essa é uma cena da casa vista durante o dia, com a luz natural. Toda a fachada ela recebe o mesmo pacote de luz, o mesmo tanto de luz. Então a gente vê que as faces elas não têm destaque. O destaque é a materialidade de cada efeito, de cada detalhe da arquitetura, certo? O que é a minha proposta aqui para vocês na fachada? É destacar o pilar, porque ele é bastante expressivo, e destacar esse vitral. Como que eu vou destacar isso? Lá dentro da sala. Para jogar a luz de dentro para fora. De dentro para fora. Porque a ideia desse vitral é fazer o oposto ao que a luz faz durante o dia. É como se a luz estivesse saindo da casa para fora. E, consequentemente, a gente faz a iluminação da fachada. Então eu vou ter um efeito de luz bem marcado nesse pilar e um grande pacote de luz vindo para fora. E essa luz não vai interferir na iluminação da sala. Olha que legal! Isso. E é isso que é interessante. E o principal, vocês não vão ver luminária. Vocês só vão ver efeitos de luz. Nossa, amei! Que legal! Você sabe que eu me surpreendo na hora que a gente fala em light designer? Eu fico imaginando que você só precisa sempre da luz, precisa sempre ligar uma lâmpada para criar um ambiente. Isso. Na hora que você fala de luz natural, isso me agrada muito, porque, na verdade, como é que você despreza a luz natural, né? Ela é impossível. Muito importante. E esse é o papel fundamental da arquitetura, é garantir que essa naturalidade ela permaneça dentro dos ambientes. É que à noite a gente tem uma outra proposta, a gente tem uma outra chance de apresentar a arquitetura diferente do que a gente vê durante o dia. Exatamente. Né? Que é onde a gente vai destacar os detalhes. O vitral da residência, por exemplo, já na fachada, ele vai ser um dos pontos principais do projeto, tanto interno quanto externo, atuando com a luz natural e também com a luz artificial. E foi gostoso perceber que esse efeito que foi proposto já trouxe uma referência para Lelinho. Isso é gostoso quando você traduz no projeto uma sensação que elas já tiveram em outros momentos. Danilo, eu sou a senhora de dispersar os assuntos, né? Certo. Porque eu sou muito dispersa. Eu, quando eu vejo, eu tô falando de outra coisa. Mas eu não posso perder a oportunidade de falar que enquanto você falava do vitral, eu me lembrei da Sagrada Família. Sim. Em Barcelona, na Espanha.
Gente, é uma coisa maravilhosa, porque é um efeito de luzes naturais. Você tá lá dentro. Gente, quem não, assim, não sei se já teve oportunidade de ir ou não, mas no YouTube tem lá, se quiser, Sagrada Família lá, Barcelona. Gente, é um efeito de luz que na hora que você falou, eu lembrei disso. É isso que eu mais me emociono quando você me fala isso. De algo que eu estou prevendo, mesmo sem intenção de provocar isso em vocês, e eu estou provocando sensações. Que legal. E é o que eu falo, luz é puramente sensação. Ele atende a uma função, mas acima de tudo ele é sensação. E eu achei fantástico, é isso aí que é a ideia mesmo. Isso, para mim, no meu conceito, é a principal iluminação da fachada. Legal. E é tão principal, e assim, ao mesmo tempo que ela é tão principal, ela é a que menos aparece. Em termos de luminária. E tá? A luz da manhã, nesse caso nosso, a luz da manhã, o sol da manhã, ele bate nessa fachada, nesse vitral direto. Isso, né? Isso. E vocês já, eu não sei se vocês já sabem, já perceberam isso. Vocês têm noção do efeito que isso vai causar dentro do ambiente? Vai dar um fato de ser quadriculado. É, vai mudando o sombreamento, né? Sim. Porque o sol vai andando. Eu chego a arrepiar quando eu falo disso. Eu também acho muito legal. Porque o que acontece? O que é o gostoso da luz? A luz natural, ela é isso. Ela é dinâmica. É dinâmica. Ela tá mudando o tempo inteiro. É. Quando você tem uma arquitetura para traduzir essa mudança... Os ambientes internos se transformam de um jeito que a gente não consegue explicar. Basta só sentir. E você falou perfeito, o sol está aqui e ele começa a andar. No que ele começa a girar, ele vai incidindo nas frestinhas de uma forma diferente. Começa a fazer aqueles desenhos bonitos no chão. A luz vai alterar, às vezes o sol está muito forte, o sol está muito fraco. Então a casa toda, a cada minuto tem uma casa diferente. Exato. E aí o mais sensacional ainda. Quando você vai fazer a luz artificial, a gente tem tudo para fazer esse dinamismo também. Uhum. Então, um ponto central para iluminar o ambiente inteiro, eu não faço isso. Não tem mais, não tem razão. Porque o ambiente, a gente é mutável. Às vezes agora você está muito nervoso. Às vezes daqui 5 minutos você já está mais calmo. A luz, ela pode traduzir esse estado de espírito. Eu confesso que eu achei que light designer só poderia criar algum ambiente com a luz, com lâmpada, acendendo luzes. E eu fiquei surpreso e muito bem impressionado, porque eu gosto de luz natural, na hora que o Danilo disse que vai aproveitar bastante a incidência da luz natural na casa. E eu acho isso fantástico, eu gosto muito da luz natural, acho que o sol ele vai se movendo e vai trazendo... Vai mudando o ambiente fica diferente a cada minuto, né? Então, estou muito feliz com isso aí e numa expectativa muito grande de ver a coisa pronta e acontecendo lá. Nós vamos mentalmente, a luz vai captar e vai mudar de acordo com a nossa mente. Não só mentalmente. Ainda não. Não, vai, porque depois desse projeto aqui ainda tem automação lá do Suzuki, ainda né? Tem automação. Aí o que ele vai fazer? Pegar tudo isso aqui e falar, agora eu quero a luz assim? Alexa, muda, por exemplo, acende tal coisa. Eu quero a luz agora de descanso. A automação ela vai dar a possibilidade de traduzir, de transformar essa iluminação mais fácil. Alexa, minha mulher acalmou. Já pode mudar. Isso. A sua Alexa quase ligou isso. O som. Ligou porque eu falei Alexa. Ai, ai. É que aqui a gente fala Alexa, ela entende e já começa a falar, fazer coisas. Quando precisa, ela não aceita. A fachada frontal, vocês já entenderam qual que é a iluminação principal, que são os vitrais, né? Agora eu queria apresentar aqui o seguinte. O André já explicou para vocês, né, desse fechamento de todos os quartos, de toda a dos quartos e também na outra fachada, onde tem banheiros e tudo mais. É uma treliça, né? É uma treliça. A função da iluminação artificial aqui vai ser fazer o que eu fiz com os vitrais à noite, mas através dos muxarabis, uhum, que ele colocou aqui. O que que é isso? É isso aqui, ó. Basicamente, eu vou colocar um ponto de luz no piso, bem próximo, atrás do muxarabi, que vai projetar essa luz difusa, é uma luz bem... é um banho de luz atrás dele, que aí, quando você está de fora, você vê só a reflexão... De luz e sombra. Luz e sombra. Luz Ai, e sombra através do muxarabi.
E aí, muitas pessoas para quem eu faço isso perguntam, e dentro do ambiente? Dentro do ambiente, ela não interfere, que ela está projetada no Mocharabim. Ah. Isso é calculado, não vou entrar em detalhes técnicos, mas a ideia é fazer isso para compor a fachada. Agora, dentro do ambiente, dentro dos quartos também, a influência dela vai ser aquela luz de descanso, aquela luz que vem, entra por uma fresta, sabe? Ai, que lindo! Fica sensorial do mesmo jeito. Gente, amei, Dani. Cheio de surpresas. É, e vocês vão ver que isso se repete na fachada inteira. Então, é um conceito simples que vai ser replicado em toda a face. Toda a face da arquitetura. Só que aí é a arquitetura que vai pegar essa luz e mostrar ela de forma diferente. Porque ela está locada em pontos diferentes. Muito legal. Certo?